Você faz prece? Você faz oração? Hã? Você faz uma reza? Aí eu te pergunto, para onde vai a sua prece? Para onde vai a sua oração? Quem recebe? Quem recebe a sua reza? Pois é, esse é o tema que nós vamos abordar hoje. E é fundamental que a gente saiba todo o processo, porque senão fica aquela coisa muito abstrata, né? Ah, eu fiz uma prece, estou esperando. Vamos falar sobre isso? Vamos? Então fica aqui conosco nesta segunda-feira. Madrugada com Deus. Aproximando a espiritualidade de você. Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Que bom que você está aqui. Começamos a semana, graças a Deus. E temos que começar a semana com toda a firmeza, porque você sabe que segunda-feira é um dia propício à criatividade, à elaboração, à execução, à conquista. Porque a energia da segunda-feira possibilita você ser mais produtivo. Tem aquelas pessoas que começam a semana com aquela desânimo, né? Sabe o que é isso? É porque o final de semana não cumpriu o papel dele. Ou a própria pessoa não aproveitou o final de semana com propósito. Que é o quê? Recuperação, não é isso? Você repor as forças perdidas para começar o ciclo de atividade com disposição e criatividade. Então, quando você começa a semana para baixo, é porque final de semana não fez o que deveria. Descansar, se divertir, interagir com a família. Aí sim, você se prepara e começa bem animado. Mas se não começou, tome um banho aí de prosperidade. Tome esse banho, vai te ajudar. Acenda uma vela amarela e peça que essa cor, que essa chama ilumine aqui, ó. E os meus passos, a minha caminhada, ok? Mas olha só, o tema é esse, ó. Para onde vai uma prece? Quem a recebe? E aí, imagina, você faz uma prece todo dia. Daqui a pouco nós vamos fazer a nossa prece do amanhecer. Quem vai receber essa prece? Para onde ela é conduzida? E aí, na sua concepção, qual é que é? Como que seria? Hoje quem vai abordar esse tema é o Pai Tomás. É, aqui na nossa casa, segunda-feira, protetores espirituais se manifestam para ajudar aqueles que desejam uma consulta espiritual, um suporte espiritual. Então, segunda-feira, aqui na sede do Templo Maria Santíssima, atendimento de manhã, à tarde e à noite, tá? Você não tem condições de vir na parte da tarde pelas atividades que você tem? Vem à noite, atendimento noturno, certo? Mas vamos lá a esse tema. Nosso irmão Pai Tomás, ele faz uma comparação. Olha para o céu. Ou agora não, né? Tá de manhã, se for madrugada ainda dá. Olha para o céu, quantas luzinhas você vê, não é? Quantas luzes você vê lá? Tem umas que brilham mais, outras brilham menos. Ele fez essa comparação. Quando você aqui na Terra, encarnado, faz a sua prece, gera-se uma luz e essa luz é vista. E essa luz, ela dá a oportunidade de os espíritos vir ao seu amparo, ao seu socorro. Sim, você acende uma luz em você. Você acende uma luz. Sabe, um grande protetor espiritual diz que pensamento, ele é um canal, ele abre um canal. Então o seu pensamento em prece, os seus pedidos em oração, ele abre um canal que chega àqueles que têm afinidade a você, para que estes possam trazer claridade à sua vida, iluminação, entendimento, compreensão, força. De repente você está tão desanimado, fraco, e esta emanação de força de quem te ama faz com que esse cansaço, esse desânimo seja vencido. E quantas vezes, depois de uma prece, vem uma intuição? Ou até mesmo vem alguém, e te dá ali uma palavra ou faz alguma coisa que te chama a atenção? Hã? Quantas vezes? Uma vez, eu vou contar essa história aqui rapidinho. A pessoa veio à casa espiritual pedir ajuda. Passou com a corrente dos protetores, um baiano. E o baiano disse que ia ajudar essa pessoa.
E aí, ela tinha sua rotina de trabalho, de atividade de sua casa. E simplesmente, ela confiante, uma pessoa crente naquilo que ela veio pedir. Então ela acreditou e o baiano disse que ajudara ela. E ela começou, depois daquele dia, fazer os rituais de fé dela, instruído pelos espíritos, pelo espírito baiano. E aí, ela, na mesma rotina, ela começou a ver coisas que ela não via. O pedido que ele fez inicial, que no domingo ela tirasse o dia para caminhar. Olha que coisa. Caminhar no quarteirão onde ela mora. Caminhar, fazer caminhada. Mas sem pressa e sem compromisso. Sem compromisso. O compromisso dela era caminhar devagar, olhando tudo. Isso foi a instrução que a entidade passou para ela. E a pessoa foi. E ela começou a caminhar. Ela disse que, relato dela, ela mora lá há 22 anos. Nunca tinha visto quantos comércios tem por ali e casas bonitas e árvores e coisas que ela não tinha percebido nesses 22 anos. Por quê? Porque a rotina dela e a pressa e a rapidez e os compromissos fazia com que ela não prestasse atenção às coisas básicas que estava próxima dela. Com isso, depois desse ritual, ela começou, na rotina da vida dela, a enxergar coisa que ela não via. No trabalho, ela começou a perceber quantas coisas ela podia melhorar, ela podia contribuir, quanto ela poderia fazer mais do que ela fazia, porque ela saiu da rotina e começou a olhar as coisas que ela passava, que passava despercebida. Olha que interessantíssimo. E aí ela mudou a vida. E depois ela veio na casa e ela mesma relatou isso. Só que ela não percebeu que a verdadeira ajuda espiritual dada a ela fora a clareza, sabe, a luz na mente dela para ela enxergar o que ela não enxergava. Ela veio agradecer. Ah, obrigado, baiano, por ter feito isso. Olha, você mudou lá no meu trabalho. As pessoas me verem melhor, confiam mais em mim. Na minha casa, os meus filhos estão conversando mais comigo. Olha, tudo mudou. E aí o baiano, daquele jeito dele, falou, é mesmo, minha irmã? É mesmo? Então eu vou dizer o que aconteceu. O que mudou foi você. Você parou daquela agitação, daquela pressa e se deu o direito de olhar o que você não olhava. O que nós fizemos fora simplesmente te dar a oportunidade de enxergar a você mesmo. E aí você começou a enxergar as coisas melhores. Olha que coisa, né? Sabedoria é tudo, não é? Sabedoria é tudo. Mas vamos lá, vamos fazer a nossa prece. Agora consciente de que prece é um canal e que nós vamos acender uma luzinha em nós para que essa luz ela possa assim iluminar os passos que vamos dar. E vamos receber conforme damos, não é mesmo? Então vamos lá, iniciando a semana, iniciando esse dia, vamos pedir a Deus, a Jesus, a Maria Santíssima, aos Espíritos Guardiões, aos profissionais do mundo espiritual que nos ajude naquilo que nós nos responsabilizamos a fazer e queremos fazer cada vez melhor. Por isso, emanamos em preces o nosso desejo. Senhor, que no amanhecer deste novo dia tenhamos a paz, a sabedoria e a força. Queremos hoje olhar o mundo com os olhos cheios de amor. Queremos a paciência, a compreensão e a prudência. Queremos ver além das aparências, Senhor, os teus filhos, como tu mesmo os vês. E assim, não vês senão o bem que há em cada um deles. Senhor, fecha os nossos ouvidos a toda calúnia. Guarda, Senhor, a nossa língua de toda e qualquer maldade, para que somente de bênçãos se preencha a nossa alma. Que sejamos tão bons e tão alegres que todos aqueles que se aproximarem de nós sintam a tua presença.
reveste-nos de Tua beleza, Senhor, para que no decorrer deste dia que amanhece, nós Te revelemos a todos. Que assim seja. Amém, amém, amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Certeza é que essa prece, ela é ouvida, ela é absorvida, ela chega onde tem que chegar e o resultado vem em nossa vida, porque é uma mão de duas, de ida e volta, duas vias, vai e vem. Então, se eu emano o pedido, o resultado vem em mim. É imprescindível que entendamos que o resultado de uma prece não é a mudança do planeta para te agradar. É a visão ampla que você terá do planeta que você quer mudar. E esse planeta que você pode mudar é a sua vida. É a sua vida, sabe? Eu sempre digo aqui, né? A pessoa deseja tanto a melhora do planeta, da casa onde ela mora, do estado onde ela mora, do país onde ela mora, mas ela esquece que esta mudança parte dela. Ela precisa mudar. O planeta muda quando você muda, porque o planeta é você, o país é você, a cidade é você. Você mudando, você vai, sem dúvida nenhuma, contribuir melhor para que outras pessoas agreguem a essa ideia de mudar-se também. E assim, cada um mudando, muda o estado em que vive. Bom, vamos passar a palavra então a esse espírito amigo. Ele fala em rima. É muito legal, o Pai Tomás. Saudades do Pai Tomás. Ele fala em rima, é um preto velho. Pai Tomás, presta atenção nas palavras sábias, palavras singelas, mas muito profunda no conhecimento. Muitas pessoas em suas casas fazem a sua oração, pedindo a Deus a proteção e também o entendimento. Cada casa é um cruzeiro, onde nossa mãe vem primeiro para poder nos assuntar. Quantos pedidos são feitos à noitinha, quando muitos na casa, depois da lida, já estão a descansar. Quantas preces são feitas muitas vezes à luz do sofrimento, enquanto o espírito vai vivendo na terra a sua provação. Quantas preces são feitas pedindo a Deus os seus cuidados, para que possa, nesse lado, encontrar sua redenção. Para onde vai uma prece? Quem é que as recebe? Como Deus consegue escutar a todos esses pedidos, entanto, há tantos fios, como é que o meu ele vai encontrar? Assim, muitas vezes, é o pensamento de quem eleva nesse momento a sua oração. Cada espírito, quando reza, quando faz o seu terço, quando busca em seus desejos nosso Pai encontrar, faz a alma iluminar, faz uma luz cintilante, suave e importante, ao coração de Deus encontrar. Se vocês olham para o alto e vê as estrelas lá do céu, brilhando com todo amor, lá se sabe, é a vontade de nosso Senhor. Mas quem está do nosso lado, também faz olhar o chão, aos filhos que aqui se pede, em preces, em oração, luzes que brilham em cada lugar. Muitas vezes,
ao meio da rua, muitas vezes num acidente, muitas vezes um filho descontente, quando a tristeza faz chegar. Cada prece tem uma energia, cada luz um colorido que a define nesse dia, com a vontade e com o que quer, com a necessidade que tem e com a intenção que o Espírito exala também. Obrigado, Pai Tomás. Obrigado por todo esse carinho. Palavras amorosas, singelas e profunda no conhecimento, não é? Olha só, ele encerra esse trecho de sua palavra dizendo: cada prece tem uma energia, cada luz um colorido que a define nesse dia, com a vontade e com o que quer, com a necessidade que tem e com a intenção que o Espírito exala também. Está aí. Então a sua prece tem uma luz, tem um colorido que exala o que está em você. Poxa vida, obrigado, Pai Tomás. Obrigado. Eu sempre digo e repito, porque eu acredito. Quando a humanidade entender que a prece não é um ato religioso isolado no campo da vida, mas sim um ato de sabedoria que ajuda você em todas as áreas da sua existência. É um ato de sabedoria, não é um ato religioso apenas. É um ato de sabedoria. Se eu quero melhorar alguma coisa, eu melhoro em mim, trazendo essa luz, fazendo com que eu próprio seja a luz. Então uma prece é como acender um interruptor, sabe? Interruptor da cabeça. Então, poxa, eu estou com um problema, mas de onde vem a solução? Da cabeça. Então vamos acender o interruptor, vamos ligar o interruptor para que tenha luz nesta cabeça. Então, diante de uma dificuldade, meu irmão, em vez de se desesperar, pare e faz uma prece. Antes de começar a atividade profissional, pare e faz uma prece. Antes de começar o dia, pare e faz uma prece. Olha, eu digo para você, o dia 24 horas, dividido em 4, dá 8 horas, né? Não é isso? Não, dá 6 horas. Desculpa, ô bicho ruim de matemática. Dá 6 horas. Então, a cada 6 horas, é um período. Madrugada, começa meia-noite às 6 da manhã. Manhã, começa das 6 da manhã a meio-dia. Tarde, meio-dia às 18 horas. E noite, 18 às 24. Então, a cada período, faça uma prece. Faça uma prece, peça claridade nos pensamentos, nos sentimentos. Ora, seja sábio, não apenas inteligente, mas sábio. Se quer ser melhor, se quer uma vida melhor, torne-se melhor. Então, para melhorar, a prece é o caminho. Mas não apenas uma repetição de palavras, mas sim uma expressão de sentimento. Não uma repetição de palavra, mas uma expressão de sentimento para como uma força superior que vem ao seu socorro. Isto sim faz toda a diferença na vida daquele que tem a consciência do que é uma prece e do poder de uma oração. Aí você verá, você vai absorver. Gente, é impressionante. Faz um teste. Quando estiver irritado, chateado, nervoso, quando acreditar que não existe solução, faz uma prece, faça uma oração. Bom, vamos lá, vamos passar. Vamos devolver a palavra ao Pai Tomás, que ainda tem muito a nos ensinar. Preste atenção na sabedoria do preto velho. Mediante essas energias, falangeiros todos os dias, põe-se cá para ajudar. Ao caminho que se tem, vão-se encontrando os fios, as fias, que enfrentam seus desafios e que querem melhorar também. Para muitos causos, é necessário ajudar. Ao espírito
perseverar, pois a dor também traz uma lição e a alma uma transformação, que só lá na frente o espírito conseguirá entender. A outros é necessário da ajuda, de intuir outros irmãos de labuta, para poder se aproximar. É assim que, vez em quando, a um pedinte, faz-se aparecer logo o seguinte, alguém para lhe estender a mão. É soprado aos ouvidos e ao coração desses fios. Olha, atende a esse seu irmão. Olha para o lado e veja lá. Alguém necessitado de amor, que você, como ensinou nosso Senhor, também pode lhe ajudar. E assim a bondade se faz, a caridade se mostra outra vez, e a esperança renasce ao fio, que recebe com amor o que necessita para ajudar em seu caminho. Nas casas de oração, quantos são os fios que vão lá buscar os recadinhos, os pedidos e as preces de cada irmão? Licença nós pede antes de entrar. Pedimos então aos fios maiores que conduz o lugar, que nos possa deixar para poder acolher ao pedido desses que fazem sofrer, para a gente do nosso jeito poder lá e ajudar. Já às vezes uma limpeza bem feita com as ervas da natureza, com as águas que vêm do mar, com as águas de cheiro também, é limpado de lá todo o mal que tem, para casa voltar a se harmonizar. Às vezes no orador, onde fez acender sua fé, os espíritos que vão ao lado também, ajuda vocês no que vocês querem. Tinha o pedido para afirmar, quanto mais tem oração, mais forte fica o pedido, ajudando a seus compromissos a seguir sua direção. Então vem cá também as rezadeiras, as preta véia, os preto véio em sua cabeceira, e começam também a ajoelhar, pois nós sabemos a força que a fé tem. E quando o pedido é feito de bem, Deus também faz escutar. Nunca ache que uma oração sentida chega ao alto e fica vazia, sem ninguém a encontrar. Toda prece tem um destino. Todo pedido tem um caminho, e nosso Senhor a todos faz sempre ajudar. Obrigado, Pai Tomás, obrigado de coração. Obrigado mesmo pelas palavras carinhosas, amorosas e claras no propósito de nos ensinar que a comunicação com o mundo espiritual se faz, por quê? Pelo pensamento. Sabe, você já treinou a sua telepatia? Você já se comunicou telepaticamente com alguém? O que você faz em uma oração é uma comunicação telepática. A sua mente ligando-se a outras mentes afinadas com você e estas outras mentes querendo te ajudar, ou melhor, capacitada a te ajudar, aproxima-se, traz ideia e faz com que você se fortaleça nas suas obrigações, se fortaleça nos seus compromissos. Isso é uma prece. Obrigado, Pai Tomás, dessa forma simples, mas tão pura, né?
Não pura, você vê a pureza das palavras de um espírito que se manifesta como preto velho. Você sabe que até hoje ainda tem aqueles preconceitos, principalmente para alguns estudiosos da espiritualidade, do espiritismo, que acha que um preto velho é um espírito com pouca sabedoria. E não é, não é. Porque quanto mais sábio se torna um espírito, mais humilde ele demonstra. E a corrente dos pretos velhos, ela dá a oportunidade de espírito que um dia foi muito soberbo, foi muito arrogante, teve um conhecimento grande, uma inteligência grande, mas não o utilizou de forma correta. E a corrente dos pretos velhos acolhe estes espíritos para que eles possam mostrar o seu conhecimento amorosamente, dentro desta condição que parece ser tão pequena, mas é tão grande, tão rica. Então, mais uma vez, obrigado ao nosso irmão Pai Tomás. Você sabe que muitos desses espíritos, eles têm um conhecimento grande na cura, porque foram grandes cientistas médicos. E agora, eles atuam como preto velho, mas em outras ocasiões, vem na corrente dos médicos espirituais para curar males. Então, esses espíritos entenderam que arrogância nada tem a ver com elevação de espírito, conhecimento espiritual. Obrigado, Pai Tomás. Espero que esse programa hoje tenha trazido mesmo o entendimento sobre a oração à sua vida. Eu espero mesmo para que você, ao orar, não mais faça mecanicamente. Eu acredito que após assistir e ouvir essas palavras, na hora da prece você vai fazê-la diferente, não faz? Olha só, Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, na questão 660, ele próprio perguntou à espiritualidade, qual o objetivo da prece? Qual o objetivo da prece? Vamos ver a resposta do Espírito ou dos Espíritos? Resposta. A prece é um ato de oração, de adoração. Orar a Deus é pensar nele, é aproximar-se dele, é pôr-se em comunicação com ele por meio da prece. O homem entra em contato com o mundo espiritual que o cerca a toda parte, ou em todo tempo, por toda parte. Aí nós trazemos aqui também um trecho do Evangelho de Jesus, segundo Mateus, que diz, pois onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, ali eu estou no meio deles. Então, gente, fica claro do que a prece é uma autorização que você dá aos espíritos virem ao teu socorro. É uma comunhão de pensamentos, é uma união de forças, é sim uma aproximação tua com os espíritos para que eles possam te ajudar naquilo que você quer. Então, na hora de fazer uma prece, lembre-se disso, tá certo? Tá bem? Vamos ao quadro aqui. Comidas típicas. A dona Renata Nunes, esposa de nosso amigo Gilberto Rissato, vem nos falando sobre a eslava. Então, as comidas típicas numa eslava saracali. Renata, por favor. É uma eslava, correto? Se é uma eslava, tem que ter comida típica. Então, assim, a gente não consegue fazer muitas comidas, mas nós fazemos o cifrite, que é uma bebida maravilhosa. Há controvérsias, né? Porque, assim, a gente faz com champanhe sem álcool, porque eu preciso fermentar as frutas e eu congelo com champanhe sem álcool para fermentação dessas frutas. Vocês vão ver quando vocês chegarem lá, tá bom? Vocês vão sentir o gostinho. Então, assim, as frutas
damasco, que a gente usa. O morango, lembra que eu falei? Morango, amor. Uva, prosperidade. Ameixa, progresso. Pêssego, equilíbrio pessoal. Maçã, felicidade. Damasco, sensualidade. Gente, sensualidade não tem nada a ver com libertinagem, tá, gente? É você se sentir mais feliz, mais bonita. Então, a gente tem o lanche de cordeiro, aí tem o sufrite, aí temos o lanche de cordeiro. É uma delícia, já tem gente que já tá fazendo, ó. Se pudesse fazer encomenda, já estava encomendando. Ou um bacro, que é uma costela suína. Tem o sarmá, que é um arroz com lentilha. Mas a gente tem outras receitinhas. Então, assim, a gente vai ver se a gente consegue colocar mais comidas para que vocês possam também sentir o sabor cultural, né? O sabor de uma comida cigana. Vai ter comida para vegetariano. O sarmá é arroz com lentilha. Mais vegetariano que isso é impossível, né? Todas as nossas festas, a gente sempre faz alguma coisa para vegetariano ou até mesmo para vegano. Então, assim, fiquem tranquilos. Ficar com fome ninguém vai ficar, não. Tá certo? Olha, gente, a gente tá tentando fazer tudo bem organizadinho. Então, por favor, gente, compre os convites antes. Eu preciso fazer essas comidas, mas eu preciso saber a quantidade de pessoas que vão. Tá certo? Sejam bem-vindos. Ai, não deu água na boca, gente? Vamos lá, vamos comer um cordeiro? Vamos comer uma comida cigana? Vocês vão gostar. Eu amo. Obrigado, Renata. Obrigado, obrigado. Gente do céu, estamos nos aproximando do dia da eslava. Jesus Cristo está muito próximo. E aí? Teremos a oportunidade de nos encontrar lá? Hã? Você estará na eslava? Você estará lá? Hã? Eu estarei lá. Espero encontrar cada um de vocês e poder abraçar e dizer obrigado por estar na família TENS. Obrigado mesmo. A Eslava Saracali é um encontro anual do clã espiritual do amor fraterno. É uma confraternização entre a família material do Templo Maria Santíssima e a família espiritual. Então, meu irmão, se não puder estar neste ano conosco, já se programa para o próximo. Já se programa. Se você deseja ir, então adquira o seu ingresso, o seu convite. Por favor, pois os ingressos ou os convites são limitados. Limitados para ter a quantidade de pessoa que é possível acolher com muito amor, muito carinho, com toda a estrutura que o santuário pode oferecer. Tá bom? Bem, amanhã estaremos de volta aqui. Agradeço a sua presença, agradeço de coração, agradeço a sua participação, agradeço a sua comunhão de fé, agradeço a sua confiança no trabalho desta bendita Seara de Maria Santíssima. Agradeço mesmo e pedimos que nos ajude a manter esse trabalho. Nos ajude, faça parte, não fique à parte. É o pedido que a espiritualidade faz a todos. Tá bom? Amanhã estaremos de volta. Ó, meu forte abraço, uma boa semana. Que você possa orar nos momentos em que você tem que mostrar o seu potencial. E aí, esse potencial será exalado por você e você se destacará naquilo que faz. Tá bom? Amanhã estaremos de volta. Ó, meu fortíssimo abraço de coração. Como diz Paulo de Moraes, um fraternal abraço, não é mesmo, Paulo de Moraes? Então, que a paz de Deus, deixa eu me afastar aqui, ó, que a paz do Cristo, que a paz de nossa mãe, Maria Santíssima, esteja agora e sempre em nossos corações. Salve Jesus! Salve Maria Santíssima!